O Defensor dos Funcionários Públicos do Estado de São Paulo. Para conhecer o Dr. Damázio Sena, é fácil. Basta acessar www.damasiosena.com. Dr. Damázio Sena é o presidente, da FUPESP viu. Dr. Damázio Sena é o presidente da FUPESP viu. Se você quer conhecer, acesse www.damasiosena.com. O defensor público tem nome, é Dr. Damázio Sena, o defensor. O defensor público tem nome, é Dr. Damázio Sena, o defensor do Estado de São Paulo, da Federação dos Funcionários Públicos Municipais, dos funcionários públicos. Faça parte das nossas redes sociais: js.damasiosena@fupesp.org.br. É o Damázio Sena, é o Damázio Sena.